A Câmara Municipal de Santo Antônio da Platina, no norte do Paraná, estava quase dobrando os salários do prefeito e dos vereadores. Mas aí os moradores protestaram e a Câmara acabou aprovando uma emenda que reduz os atuais salários a partir de 2017. Na cidade de 47 mil moradores, a revolta era geral. É um absurdo porque vereador não é profissão. A pressão aumentou na terça-feira, quando uma empresária foi até a Câmara protestar contra o projeto que aumentaria o salário do prefeito e dos vereadores da próxima legislatura. O vídeo foi parar na internet e mobilizou toda a cidade de Santo Antônio da Platina. Ontem, dia da segunda votação do projeto, lojas fecharam as portas e funcionários foram dispensados para acompanhar os trabalhos na Câmara. Mas minutos antes do início da sessão, o recuo. Assustados com a repercussão negativa do projeto, 7 dos 9 vereadores apresentaram uma outra emenda. Em vez do aumento, já aprovado em primeira discussão, eles propuseram a redução dos salários. Surpresa geral. A emenda foi aprovada por 7 votos a 1. O salário do prefeito, que iria de R$ 14.760 para R$ 22.000, foi fixado em R$ 12.000. E o dos vereadores, que pularia de R$ 3.745 para R$ 7.500, vai ser de apenas R$ 970. É menos que o salário mínimo regional pago no Paraná, R$ 1.032. Daqui para frente agora, quem quiser ser vereador em Santana da Platina vai ter que trabalhar por amor mesmo e não pelo salário. Os vereadores que tinham aprovado o aumento reconheceram que só voltaram atrás por causa da pressão popular. Fizeram um acordo para baixar para o salário mínimo e eu estou com os companheiros, sou companheiro. Foi uma sessão histórica em que cidadãos mobilizados forçaram políticos a voltar atrás. E é bom quando a população se mobiliza, porque nós podemos tomar atitude, porque nós que elegemos eles ali. Bom, esse projeto ainda precisa ser sancionado pelo prefeito. Vitória da população, parabéns à população.